para que ele não observasse que ele não tem visão espiritual, que aquela mulher era uma serva de Deus e ia envergonhar ele. E Deus pega assim, como vai pegar um bocado aqui nessa plataforma, vai passar vergonha aqui, ó. Muitos vão passar. Oi, povo santo, e aí, gente, tudo bom com vocês? Como é que vocês estão? Eu tô bem, graças a Deus, aprove a Deus todas as coisas. Olha como eu tô linda, linda, maravilhosa. Ontem eu dei uma massagem daquela de óleo de coco no meu cabelo e tô aqui toda linda. Meu marido gosta assim, quando eu me arrumo, né? Apesar de que não é pra se arrumar, vá se arrumar pro seu marido, eu me arrumo sim. Me desculpe aí se você não tem um pra se arrumar. Ou então que se sua mulher anda igual a baranga, eu não, eu ando linda e maravilhosa. Mas o vídeo aqui é para falar para vocês sobre esse tal desse pastor, o tal do pastor Wellington Rocha, Tocha, melhor dizendo, né? Um tal aí que já foi pego em várias baladas. E aí aconteceu o que aconteceu, né, gente? Vocês não viram, não? Eu vou botar aqui para vocês verem. Presta atenção. Gente vai contar a vitória quando chegar perto de você. E tem gente aqui que está vindo profetizar para a senhorita e está perguntando assim: mas como pode alguém tão quieto no lugar se torna uma arma na mão de Deus? Eu disse: eu uso quem eu quero e da forma que eu quero. Eu estou falando com uma mulher que é sensível à voz de Deus, mas não é do jeito deles, gritando, pulando. Não. Deixa eu te abençoar. Fale. E me candas. Tinha que andar. Observaram? Agora eu vou ler aqui a palavra do Senhor, no livro de Segunda Epístola de Pedro, né? Aqui, Segunda Epístola Universal do Apóstolo Pedro, no capítulo 2. No capítulo 2 diz assim: também houve entre o povo falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores, que introduzirão encobertamente heresias de perdição e negarão o Senhor que resgatou, trazendo sobre si mesmo repentina perdição. E muitos seguirão as suas dissoluções, pelos quais será blasfemado o caminho da verdade, e por avareza farão de vós negócios. Presta atenção, né? Olha aqui a palavra. É muito grande, mas eu não vou ler tudo. Negócios com palavras fingidas, sobre os quais já de largo tempo não será tardia a sentença, e a sua perdição não dormita. Porque se Deus não perdoou aos anjos que pecaram, mas havendo lançado no inferno, os entregou às cadeias da escuridão, ficará reservado para o dia do juízo. E não perdoou ao mundo antigo, mas guardou a Noé, pregoeiro da justiça com mais sete pessoas ao trazer o dilúvio sobre o mundo dos ímpios. Eu vou ler até aqui, depois vocês leem tudo aí, né? Que aqui está falando a segunda epístola de Pedro está falando aqui dos falsos mestres. E aí a gente se depara com isso aí, mas só que eu gostei, e essa daí que parou, né, para repreender aquele homem, é uma das minhas, meu filho. Porque ele começou a entregar profetada. Naturalmente, ele olhou para a mulher, né? Viu ela ali na banda, porque segundo ali, a irmã tava na banda, da música ali, né? Que igreja antigamente era coral, hoje tudo é banda, né? Então, ele foi se aproximando e começou a entregar as profetadas dele da carne. E de repente, quando ele viu que ela ficou, né? Porque se fosse até outras pessoas, outras mulheres, ele tinha até beijado, né? E dizia que era unção e ela recebia o beijo. E no momento que ele viu que ela estava toda, né, séria, toda olhando fixo para os olhos dele,
Ele, eu não sei se ela, porque não dá para ver bem, mas parece que ela estava ali, sem reação nenhuma. E ela disse: nem tudo que vem do alto a gente tem que receber. É o que eu sempre falo aqui, como vocês viram aí ela falando. Nem tudo, muitas coisas podem vir, mas só que nem tudo é do trono de Deus. E ele começou a ficar, foi sem graça. E depois ainda disse para a mulher, ainda quis jogar a culpa em cima dela. Rapaz, mas é uns cara pilantra que tem, né, gente? O cara é pego na balada, hein? O cara é pego lá na balada, dançando, tomando cachaça, fazendo o que tá fazendo lá. Aí vem para em cima da igreja, no altar, e vai pregar ainda a palavra de Deus e vai profetizar para a mulher. Quer dizer, ela não recebeu a profecia, ele foi para abraçar. Imagine só, gente. Veja bem, uma mulher, um cara que está pregando a palavra, dizendo ele que está pregando a palavra, vai dar um abraço para dizer que foi Deus que mandou, gente. A mulher não recebeu o abraço, sabe por quê? Porque ela estava ali, não conheço ela, não sei quem é. Ela estava ali cheia da autoridade de Deus. Ela estava. Naquele momento estava onde ela repreendeu. Se fosse outras aí, quem sabe, ia fazer o que lá? Ia até abraçar, se agarranchar com ele e começar a chorar ainda. Quer dizer, um homem, um que se diz pastor, tem uma mulher ali, ele não sabia se a mulher era crente ou se era casado, se não era, independente disso, de frente a frente com a mulher e vai para dar um abraço na irmã, para querer o quê? Para querer o quê? Encostar na irmã ali. Olha, esses homens são um bando de depravados. É o que eles são. Mas você sabe o que é isso? Aqui a Bíblia dizendo aqui, ó, porque também houve entre o povo falsos profetas, como entre vós haverá também falsos doutores que introduzirão encobertamente heresias de perdição. Quando está falando aqui doutores, não está falando doutor de médico, não. Está falando aqui muito falsos doutores que introduzirão encobertamente heresias de perdição e negarão o Senhor, né, que os resgatou, trazendo sobre si a mesma repentina perdição. Eles estão pensando que isso que eles estão fazendo vai ficar barato diante dos olhos de Deus, é? Mas você sabe o que é isso? É disso que os incautos gostam. É disso que os incautos gostam. A menina tava me perguntando: Kátia, você viu o vídeo que o Satan Gus lá fez pra... É isso mesmo. É isso mesmo. E nem venha pra aqui dizer: tá botando apelido, tá botando apelido. Porque se ele não quisesse apelido, ele se desse o respeito. Foi de falar do irmão Eric, eu disse: olha, minha gente, eu não vou me dar o trabalho nem de assistir o vídeo desse cara aí. Eu não vou dar ibope a esse tipo de gente. Não vou, não vou. Porque assim, ele virou para o lado do Flávio Amaral e agora ele tá virando para o lado do Eric. Daqui a pouco ele vai virar para o meu lado. E vocês acham que eu vou aqui rebater o vídeo que ele fizer falando de mim? Como ele já mandou os sobrinhos dele me chamar de véia. E eu sou, não sou véia, não, é? E glória a Deus por isso, que Deus dê a ele a graça, se ele for obediente, de chegar até a idade que eu tenho, que já tá perto, né? Que não tá longe, não. Então, como eu digo a vocês, vocês acham que eu vou me gastar com esse povo? Que eu vou me gastar e tá virando pro lado do Eric? Aonde o povo tá falando aí que ele sem perna no inferno? Ó, gente, é cada coisa que... Não, sinceramente, não tem como a gente se gastar com isso. Não tem. Eu sinceramente, o meu canal, eu tô em outros focos. Eu não quero perder o alvo. Então eu não vou me igualar a essa baixaria desse povo, não. Não vou, não adianta. Deixa ele lá falando de quem ele quiser falar. Pode falar de mim o que ele quiser. Ele não vai ter a voz dele aqui nesse canal, nunca na galáxia. Não vou dar ibope a ele. Porque que ele quer isso. E eu não estou aqui para isso. E a Bíblia está dizendo aqui, ó. A Bíblia está dizendo, e também houve entre vós, entre o povo, falsos profetas, como entre vós haverá, aqui, Pedro dizendo, haverá, e tá acontecendo. Falsos doutores que introduzirão isso aí que eles estão introduzindo no meio da igreja de Cristo. Só que eles têm que entender, hein? Nós, pela misericórdia de Deus, que temos visão espiritual, nós percebemos quando aquilo ali é de Deus e quando não é. Mas acontece que incautos, eles não percebem nada. Então, eles próprios que pregam são incautos, porque o próprio diabo cega ele. O próprio diabo
cega ele, para ele não ver que aquela mulher era uma mulher de Deus, já para envergonhar ele. É. E o próprio Deus permitiu com que o diabo fizesse isso, porque Satanás não tem poder de fazer nada. Você está entendendo, gente, como é que funciona? Eles não têm visão espiritual. Você sabe por quê? Porque muitos ficam, é o diabo. Foi o diabo, não. O próprio Deus. O próprio Deus. E Deus pega assim, como vai pegar um bocado aqui nessa plataforma, vai passar vergonha aqui, ó. Muitos vão passar a pior vergonha da história aqui nessa plataforma. É, não são mulheres de Deus, não são homens de Deus, vai passar vergonha como tá passando. E aí ele vem, e vai saindo, e a irmã falando, ele ainda fala um arabaxai lá, uma língua do Satanás, que aquilo ali não é de Deus. É assim que Deus faz. E ficou envergonhado. E ainda quis tirar uma, e a mulher ali, cheia de autoridade. Foi como eu falei para vocês já aqui. Uma vez eu estava na Assembleia de Deus, onde eu congregava lá em Salvador, e aí teve eu falei isso aqui, algumas pessoas já viram, teve o culto, uma festividade, e veio um pessoal de outra igreja, até para coreografia, as irmãs da coreografia, que ensaiaram, por sinal, muito bonito, né, essas do manto, muito bonita a coreografia. Só que na hora que começa a cantar, elas começam a se emocionar, e começa uma caiu para lá, outra caiu para lá, a música botou na mente, porque esse povo é assim. Eu fui para uma vigília aqui com o Regis, que foi assim, não, nem esperei a vigília acabar. Tô pensando que eu vou para a vigília para ouvir palavra. Aí eu tô vendo lá o perebebê, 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 todo mundo cantando e roda para lá, roda para cá, o pregador lá suando com a toalha, enxugando a cara, e eu lá sentada, e a gente é tido como crente frio. É, nós somos tidos como crente frio, carnais. Porque eu não creio em palhaçada, eu creio no mover do Espírito Santo e no poder de Deus. E palhaçada eu não creio, não. Tanto era palhaçada que quando os meninos paravam de tocar bateria, o negócio, o Espírito Santo saía, né? O Espírito sonso saía do povo. Aí elas ficavam tudo em pé, sentavam. Quando começava o tambor, a baixaria, que é uma baixaria, aí elas começavam, ó, rodopiar dentro da igreja. Eu digo, ó, se continuar nessa palhaçada, eu falando aqui com o Regis, se continuar nessa palhaçada e não tiver palavra, Regis, eu vou ficar que eu nem vinha, porque eu já olhei, já vi que ia ter isso aí. E nada de palavra, era uma palavra e botando o povo pra rodar. Eu peguei minha Bíblia, a irmã já vai, eu digo, já tô em casa. Palhaçada, eu gosto de ouvir a palavra. E aí é isso que Pedro tá dizendo aqui. É isso que Pedro está dizendo aqui, que é isso que são introduzidos aí dentro da igreja de Cristo. É, dentro da igreja está introduzido esse tipo de coisa aí para enganar muitos. Para enganar muitos, gente. E quando esse homem vem, que ele vê que a irmã ficou, não deu atenção, ele ficou sem graça. A mesma coisa foi lá. E de repente eu fui no bebedouro, lá na Assembleia, que aí é da vigília, eu falei que foi aqui. Mas isso que eu vou contar foi em Salvador, na Assembleia. Veio esses grupos de fora. E daqui a pouco eu tô no bebedouro, fui beber água, fiquei encostada assim. E eu tô vendo lá um roda-roda, um caio da profecia. Deus fala aqui, o mesmo Deus falar com o outro ali. O Deus fala lá e todo mundo ia... O ensaio foi por água abaixo, porque ensaiaram tão bonito que um dos ensaios foi feito lá, que eu tava na cantina, vi. Até com a música de Lauriette. E aí... Quando eu tô vendo, eu digo, meu Deus do céu, que perturbação é essa aí dentro na nave da igreja? Que perturbação é essa? Aí daqui a pouco um fala de lá, Deus fala daqui, né? Todo mundo em língua estranha, pega em um, fala, pega o outro, fala, pega o outro, fala. E de repente, vem uma, me viu. Quando ela me viu no bebedouro, ela veio rodando, parecendo um peão, ó. Igual aquele Marco do que tá no vídeo do Marco Feliciano que saiu igual pião, aí vem ela assim mesmo, se batendo pelo banco, se batendo, segurando o banco. Quando ela chegou perto do bebedouro, ela ia falar alguma coisa pra mim, eu olhei bem pra dentro da bola do zóio dela e fiquei assim, ó. Fiz assim mesmo. Aí ela, irmã, se isso aqui pra eu pegar beber uma água, cadê a unção? Cadê o Espírito Santo que tava na vida dela? Você sabe o que é isso? É meninice. É meninice, é isso aí que a Bíblia diz, é o culto da embriaguez. É. O que é o culto da embriaguez? É isso aí. A Bíblia diz o que? Apresentei os vossos corpos em sacrifício vivo, santo e agradável a Deus, que é o vosso culto racional. O que é um culto racional? É um culto do entendimento. É um culto onde você sabe o que você está fazendo. É um culto onde tem decência. É um culto que você está oferecendo a Deus, onde tem ordem.
Não é aí como muitos dizem, não, aqui não tem negócio de robô, não, aqui quem toma o lugar é o Espírito Santo. E aonde é que tem na Bíblia dizendo que o Espírito Santo é mal educado? O Espírito Santo não é mal educado, não, gente. O Espírito Santo, ele é fino, ele é alegre. O Espírito Santo de Deus você não tem nem como explicar o Espírito Santo de Deus. Porque ele é tudo de bom, ele é tudo de maravilhoso. E o Espírito Santo de Deus não é essa palhaçada que nós vemos muitas vezes dentro dessas igrejas. Eu assisti um vídeo que eu procurei até aqui, é muito antigo, de um pastor, um tal de um pastor, um jovenzinho, pregando uma igreja pequena. Já tem muitos anos isso, muitos anos esse vídeo. E ele pregando, e era no momento de um batismo nas águas. E aí ele pegou, foi batizar uma mulher, a mulher caiu dentro da banheira, a mulher manifestada ali dentro daquela banheira. Vocês precisavam, não sei se algum de vocês assistiu, e a mulher se batia e os crentes, glória a Deus, achando que era Deus na vida daquela mulher. E a mulher se jogava para lá, até um ponto de que umas duas conseguiu tirar aquela mulher de dentro da banheira, de dentro da piscina, mas é uma banheira, né, do batismo. E ele lá dizendo que Deus estava batizando a mulher no Espírito Santo. É brincadeira um negócio desse? E aí vem esse cidadão aí, passa essa vergonha e vai passar mais, como eu acabei de falar. Vai ter muita vergonha nessa plataforma do YouTube e muitas vergonhas vão ser expostas nos altares. E Deus vai permitir. Deus vai permitir. E o povo nem adianta dizer, porque Deus está escarnecendo, a igreja escarnecendo. Olha, a Bíblia diz que Deus é santo, ele não se deixa escarnecer. O evangelho, ninguém vai escarnecer o evangelho, entendeu? E muito menos o nome de Deus. E a igreja de Cristo, ela é pura, ela é santa, ela é imaculada. Então, quando acontecem essas coisas aí, é para verdadeiramente se manifestar quem são os filhos das trevas e os filhos da desobediência. Então, meus amigos, minhas irmãs, então, meus irmãos e minhas irmãs, quando vocês estiverem na igreja, meus amados, que vocês chegarem ver alguém com essa palhaçada, eu vou dizer uma coisa aqui para. Não caiam nessa, não. Teve uma irmã que conversando comigo no WhatsApp, presta atenção no que eu vou dizer para vocês. Ela disse: irmã, eu nunca mais botei o pé nessas igrejas. Ela disse que estava na igreja, olha só, com o marido dela. E de repente um pastor virou no púlpito e disse assim: dessas igrejas aí do manto, né? Essas igrejas aí da sã doutrina. Aí disseram: olha, Deus está me revelando aqui que tem uma irmã, uma pessoa, uma irmã não, né? Uma pessoa dormindo aqui com calcinha, com baby, está dormindo aqui de baby doll e não está agradando a Deus, e não está agradando a Deus. Ela disse que pensou: oxe, eu estou com meu marido, eu durmo com minha roupa de dormir com meu marido, é meu marido. E aí, mancate, eu fiquei toda sem graça quando ele pegou, chegou, falou isso. Aí ele chegou, ela disse que ele chegou, falou: irmã, é você mesmo. Olha, se ele tá com, se ela tem um marido chamado Regis, igual o meu, ele ia tomar um soco pelo meio da boca. Misericórdia, mancate, assim que seu marido é crente. Ele é assim. Assim como Pedro foi lá, pss, e passou a espada. Talvez ele não tomasse um murro ali dentro, soco santo ali dentro. Mas ele ia pagar as consequências. Porque virar para uma mulher que está com seu marido e dizer: olha, Deus está mandando, eu estou falando com você a realidade. Eu não estou aqui para dizer não, porque não acontece isso no meu irmão, meu marido, e porque meu marido não. Cada um tem sua natureza e Deus conhece. É por isso que ele já fala a mim: olha, não quero me envolver nesse negócio de sã doutrina aí de vocês. Não quero, porque se eu pegar um vídeo desses camarada aí falando de minha mulher, não vai dar o que preste. Ele fala toda hora aqui. Ele fala, ele não se mete no meu canal, ele assiste todos os meus vídeos, ele assiste, ele tá trabalhando lá e o vídeo ouvindo, né? Alguns não dá para ele ouvir, mas para quem pensa que o meu canal é escondido, meu marido assiste os meus vídeos. Entendeu? Ele só não faz comentário e ele não se mete em nada, quer dizer, o meu canal é de construção. Mas se meu marido resolvesse fazer um vídeo aqui, ele ia descer no cajado nesses homens aí. Porque ele fala aqui um bocado: ó, esses aí não é nada disso. Prega isso, mas não vive, e tal, e tal, e tal, e pronto, acabou. E Deus mostra mesmo.
Então ele não vive aqui pagando de santo, não, porque eu, quando ele ouviu o áudio da irmã que ela mandou para mim, ele disse: olha, se é eu com você lá, quando chegasse lá fora, eu ia dar o dele. É, eu ia dar. Eu vou ficar dizendo a vocês aqui que ele ia botar a mão na cabeça para orar pelo irmão? Não, porque não ia. Eu tô sendo sincera a você, né? Porque às vezes a gente vê aquela pessoa assim e tal, gente, você já pensou, você quer você ter uma esposa, você quer um homem que tá me ouvindo, que cada, talvez ele fale isso e na hora ele não agisse dessa maneira, né? Porque eu já me deparei com várias situações com ele assim, não assim, mas de algumas coisas que eu que fico nervosa e ele diz: não, deixa pra lá, deixa pra lá. Principalmente quando era aquele negócio aqui na plataforma. Agora não, mas quando era na época de Vitória Fernandes, que eu ficava mais agitada, ele: minha filha, deixa isso aí, não fica assim irritando, deixa esse povo pra lá. Olha, ele vê os comentários, os vídeos que falam de mim, ele vê, às vezes, né, quando agora não, quando tô nem olhando, quando eu mostrava ele, aí ele diz assim: deixa isso pra lá, minha neguinha, minha linda, você é linda, ó, esse povo é invejoso, aí vem, começa a me abusar, me fazer carinho, deixa isso pra lá, não liga não, é mulher, é velha recocada, não tem marido, aí pronto, é assim que ele fala, deixa lá, e com isso ele diz: ah, esse aí tá precisando namorar, não tem uma mulher pra dar nos troncos lá na mulher, ou então não sabe como é que faz o negócio. Ele fala assim mesmo: marido de Rosa de Sara é carnudo. Ele não é carnudo, não. Ele não é carnudo, eu sei que ele não é carnudo. Ele é meu marido, meu negão, eu amo meu marido. Ai, filho, se você estiver me assistindo, um beijo pra você. Então, é como eu tô dizendo a você, gente. O que é que acontece? Ele pega e fala: não, é você, irmã, que Deus tá me revelando que tá dormindo de bebidó. Aí ela disse que ficou assim, toda sem graça. Ela: nunca mais eu botei o pé na igreja, nessas igrejas, nunca mais. Quer dizer, olha só o que é que acontece. Ele viu, porque ela é uma mulher bonita. Eu digo porque eu tenho ela no WhatsApp e vejo a foto. É uma pessoa bem sucedida. E naturalmente ela foi na igreja com o marido. O camarada lá, olho zó de bomba, olho grosso na mulher dos outros. Que é pra isso que esse povo presta, é pra botar zó na mulher dos outros. É, porque a dele ele não quer que use nada. Né? Porque muitos dizem assim: ah, porque você tá falando, porque tá olhando a mulher dos outros na rua e quer que a sua fique igual. Não é não, não é nada disso. É porque tem medo de perder a outra de novo, a que tem. Aí fica falando isso. Aí não quer que a mulher bote nada, que é pra homem nenhum olhar. Não sabendo que a mulher não precisa ficar fazendo nada disso pro homem olhar não, porque ela sem nada, ela com espírito maligno, os homens caem em cima do mesmo jeito. É, é assim. Então o que é que ocorre? Ele naturalmente viu a irmã vindo de lá, né? É, sentada, viu um casal bonito. Ele, gente, essas mentes pervertidas, igual eu tava assistindo a live do Raf, né? Que eu dei, oh, gente, eu dei muita risada com o Raf, né? Meu Deus do céu. E eu assistindo as partes que a Nadir falando. Gente, tem hora, a gente, eu já refutei isso aqui, já falei. Mas quando você para assistir em outro canal, você vai. Eu tenho coisas que eu digo: meu Deus, eu não acredito nisso. Na hora que ela começa a falar: não, porque tinha mulheres de todas as cores, aí só faltou cantar: já tive mulheres de todas as cores, de várias idades e muitos amores, Martinho da Vila. É, só faltou isso. Porque, não, de todas as cores, tinha ruiva, tinha mulata, é branca. E de repente eu vi ela vindo com aquelas unhas. E quando ela começa a falar dos homens, gente, os músculos quadrados, a boca danadinha enche de água. Hein? Enche de água. Quando ela começa a falar do short rasgado, aquela, gente, pelo amor de Deus, isso não dá. Então eles criam isso aí. Eles criam. Então ele naturalmente olhou para a irmã, viu um casal, ele começou a imaginar como aquela mulher que estava ali sentada com seu marido fazia o que tinha de fazer. Aí a mente do pervertido começa: será que usa o bebidol vermelho? O Espírito Santo vai parar para revelar cor de calcinha, gente. O Espírito Santo, a Bíblia está dizendo aqui, ó, né? 1 Coríntios 12, 7. Mas a manifestação do Espírito é dada a cada um para o que for útil. Vocês vão ler palavra. Que utilidade o Espírito Santo ia dizer: meu filho, aquela irmã tá com a calcinha toda enfiada e é vermelha. Avise lá que eu não quero ela com aquela calcinha, que eu quero ela com calçolão. É brincadeira um negócio desse. E vocês não querem que a gente fale, né? Que tá blasfemando, não bula nas revelações, tá blasfemando. Vai tomar vergonha, vocês têm que tomar vergonha. Eu acho que eu vou abrir uma farmácia só pra fabricar um remédio chamado vergonha. Porque quando alguém falar: toma vergonha, eu vou dizer: aqui vem.
Gente, toma vergonha aqui, vem. Vocês precisam disso aqui, ó. Ó. Um bolho de peroba na cara de vocês. Não, o que é que acontece? Isso é uma depravação. Aí ele olhou para a irmã, imaginou que a irmã estava dormindo. Será que dorme de baby doll? É assim que eles ficam. Será que, como é que dorme? Será que o baby doll tem uma calcinha por debaixo? Será que como é que ele abraça ela? Será que, a mente depravada é assim. Ele tinha nada de que dizer. Olha, Deus está me revelando aqui que uma irmã está dormindo. Vai tomar vergonha, meu filho. Você tome vergonha. Se tua mulher dorme de vestido, de roupa comprida, de roupa até o pé, problema teu e dela. Deixa o casal lá namorar em paz. Se você parece um galo que sobe em cima de sua mulher, pufo, e pula fora e deixa ela lá em cima da cama, e muitas delas ainda vai terminar de se satisfazer por si própria. Eita, Jesus, é isso mesmo. Porque é incapaz de satisfazer a mulher em cima da cama. Por quê? Porque a promiscuidade é tanta, a pornografia é tanto, que antes até, vou dizer uma coisa aqui pra vocês, e eu tô falando com toda a verdade. Tem uns homens desse aí que pregam essas coisas, que antes, hein? Até muitos da penetração já tá jogando o sêmen fora. É, eu tô falando porque aqui meu canal é abertamente. Por quê? Porque está acostumado a assistir pornografia. A mente, ó, sabe por quê? Porque a mente já está pornográfica. Então, quando vai se aproximando da esposa, muitas vezes tá lá com a esposa na cama, muitas vezes antes da mulher chegar aos pontos isso, no final, ele já se satisfez e pula fora e larga ela lá em cima da cama e vai orar. Vocês acham isso certo? Mas sabe por quê? Porque tá lá. Diga se um desse é igual o da calcinha, o pastor da calcinha, hein? O que é que quando ele deita com a mulher, será que ele tem? Se ele não fica com a mente aquela calcinha? O cara teve a safadeza de dizer que é pecado ter imagem de escultura dentro de casa e foto, e comprou um manequim com os peitos duros assim, ó. O que será que ele não tá fazendo com aquilo ali? O que será que ele não tá fazendo com aquele manequim quando ele veste aquela calcinha no manequim? Cês... Você pensa que eu sou abestalhada? Mas, sabe qual é o dom da ciência? É o dom da revelação, aonde Deus mostra. Vocês não me têm como crente, mas eu digo pra você que Deus já me revelou aqui, hein? Pregador de sã doutrina, profeta, assistindo Big Brother. É. Tá assistindo Big Brother sim. Não tá nem vendo pela televisão. Sabe por quê? Porque tem alguém dentro de casa pra não censurar. Mas pelo celular assiste, ainda bota o fone pra ver a baixaria, o que é que acontece lá dentro. Eu digo pra vocês, Deus me revelou e ainda me diz quem é. Eu que não vou dizer aqui. Você sabe por quê? Porque se eu aparecer diante de um juiz, o juiz perguntar, eu não vou dizer, ah, foi o Espírito Santo que me revelou, eu tenho que provar. Mas Deus já me disse quem é. E tá aqui na plataforma pagando de santo. Entendeu? Mas tá assistindo Big Brother. Pra quê? Pra ver a promiscuidade, ver a depravação, ver a safadeza. E não é só homem não, é mulher também. Pra depois chegar aqui no canal, eles criarem aquilo que tá vendo a cena ali, e chega aqui e fazer vídeo e dizer que viu no inferno. Mas mentira, ele tá, vai ver lá, nessa rede esgoto, essa perturbação, essa degradação aí, ó, é esse programa. Mas tá assistindo, tá assistindo. Eu fiz um vídeo, nem vou fazer aqui, porque vocês não me têm como crente, não interessa o que Deus passa pra mim. Mas Deus já me revelou pregador aí, ó, que prega, tudo é pecado com gato de água, e já me revelou gato de luz. Você tá me entendendo? Mas ninguém me tem por nada. Mas infelizmente eu não posso chegar aqui e falar. Entendeu? E eu não vou falar porque eu não vou expor a pessoa. Mas Deus me mostra um monte de coisa aqui, de muita gente aí. Principalmente dos santarrões. É. Principalmente santarrões. Tem um aí, ó, que, ó, é só um fazer assim, ó, que ele sai correndo. Só um, que ele sabe quem é que eu tô falando. Não sei se vai assistir meu vídeo, mas sabe quem é. Hein? Que tira uma de profeta e não tira uma pessoa da cabeça, que é só bater o dedo assim que vai largar canal, largar tudo e sai correndo pra vida que tinha. Hein? E Deus já me disse, hein? Mas ao contrário, eu não vou ficar aqui fazendo isso, botando o nome de ninguém para ter visualizações. Mas vocês vão ver aqui na plataforma. Vocês vão ver. Deus já me revelou aqui, desses que ficam aí pedindo pisca, que vai ser preso, vai passar na TV. Vocês vão ver.
Vocês vão ver. É porque eu não me lembro. Eu tenho um vídeo aqui onde eu falo do pastor do batom, aonde eu disse que ele não era nada daquilo. E um dia ele ia com a própria boca começar a dizer aí que uma coisa não é pecado, que batom não é pecado, que usar calça não é pecado. Eu disse aqui, eu vou procurar esse vídeo, vou cortar um pedaço e vou botar. Eu disse aqui em um vídeo, entendeu? Mas só que eu não sou profeta, sabe por quê? Porque eu não ando aqui com roupa branca, com aquele negócio, eu tô até com meu torso aqui, ó, meu turbante, né? Aí ninguém tem, me tem como mulher de Deus, eu não tô nem aí pra vocês, eu tô comendo e andando, pra não dizer outro nome, pra vocês, entendeu? Não tô nem aí pra vocês, porque, ó, quem me chamou me garante, Deus me revela tanta coisa aqui dentro da minha casa, quando eu tô sentada ali, ó, na minha máquina de costura, que vocês nem imaginam, que eu fico pensando que é coisa de mim, Jesus será, e quando eu olho aparece aqui a confirmação, entendeu? Quando todo mundo tava fazendo vídeo aí, Vitória Fernandes, o povo, Kátia, essa mulher não vai sair do canal, essa mulher não vai sair do canal, ou do YouTube, e tá tocando terror, eu disse, calma, pessoal, tenham fé em Deus que Jesus vai barrar ela. Não é possível. Eu vou botar aqui um áudio pra vocês em outro vídeo dessa irmã mesmo que me contou, do marido que foi pra igreja com ela, que o outro disse que ela tava de baby doll. Eu vou contar pra vocês, vou botar o áudio que foi que aconteceu com a família dela toda por causa da Vitória Fernandes. E eu nunca fui uma serva de Deus de questionar Deus em nada. Meu Deus, por que que tá acontecendo? Senhor, o senhor não tá vendo isso não? Eu dizia o tempo todo, Deus vai parar ela. Teve um vídeo que eu fiz, que eu acho que eu já privei, aonde o único vídeo que a profecia, que foi uma profecia para ela, de tudo que ela estava falando, o povo ia recair sobre os seguidores dela. E aconteceu a mesma coisa. Eu digo, você não vai ficar na plataforma, porque Deus vai lhe parar. Depois ela veio com esse negócio de que Jesus falou, parou ou não parou? Assim mesmo é dois, três canais que tem aí, perturbado. Deus vai parar e vai passar a maior vergonha do YouTube aqui nessa plataforma. E eu estou aqui para assistir de camarote. Entendeu? Ai, porque você quer o mal dos outros? Não, o mal por si se destrói. Mas todo aquele que se levanta com os filhos de Deus, não vou dizer ungido não, com aqueles que fogam com a verdade, tem que ter cuidado com as coisas que faz, porque a conta chega. É igual um cartão de crédito, você compra, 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 né? Você não quer nem saber o dinheiro que você tem para pagar, às vezes você não ganha nenhum salário, nem trabalho, mas tem um cartão de não sei quantos limites. Aí você acha que pode ir comprando tudo, você compra, começa a comprar, usar tudo que você compra. Mas eu quero ver na hora da fatura, como é que você vai pagar, viu? Então esse senhor aí fez isso aí, né? Com essa profetada mentirosa, falando com a mulher pra ver se aí a irmã lá, ó, na dela, ó, na dela. Venha pra cá pra mim com suas profetadas do inferno, vocês pensam que eu tenho medo de vocês? Tenho não. E ninguém venha pra mim, ah, porque com retaliação, porque retaliação, eu já falei aqui no meu canal que eu não faço nada de mim mesmo. Quando eu sento aqui, ó, pra fazer um vídeo, ou vou falar de Jesus aonde eu tiver de ir, eu digo, Jesus vai na minha frente, que seja o Senhor na minha frente, não eu. Porque não vivo mais eu, mas o Senhor vive em mim. Entendeu? Agora, quando eu quero fazer as coisas de mim mesmo, aí pronto, qualquer coisa pode lhe acontecer. E o povo, eu vou dizer pra vocês, até meus amigos, gente, vamos parar com isso. De que porque você fala do amor de Deus, você tá refutando heresia, você tá falando alguma coisa que tá na palavra, e se você ficar doente foi retaliação. A doença tá aí, ó, que lá no Todo Dia na Resenha, eu vou postar um vídeo sobre isso. A doença tá aí, o povo não obedece. Você vê que por mais que você se cuide, por mais que você fique em casa, tem pessoas aí que nem de casa sai, tá pegando essa enfermidade, dessa gripe. Esse negócio aí do coronel que tá assolando de novo por causa da desobediência. Aí não, eu chego aqui, tô refutando heresia, tô combatendo os falsos profetas, cheguei ali fora, Deus me guarda, tomei uma topada, dei um problema no dedo. Aí eu chego aqui e vou dizer pra vocês, tá vendo? Foi a mão de Deus que foi bullying com o profeta. Vocês têm que tomar vergonha. Então vocês rasguem a Bíblia, porque mais passou os discípulos de Cristo por pregar o evangelho. Ah, porque o pastor Otto tá doente porque buliu com os profetas. Falou do profeta de Deus. Eu quero ver quando começar a acontecer com vocês. O que é que vocês vão fazer? Vocês vão se esconder. Vocês vão se sair, ó, do YouTube. E depois vai dizer, não, irmão, porque eu tava assim. Eu tava assado, né? A família... Mentira! Passando prova, mas não vai ter a coragem de dizer aqui. Sabe por quê? Porque prega ao contrário.
Fatalidade é para qualquer um, enfermidade é para qualquer um. A semana retrasada eu estava gripada. Só não tive febre. Mas a minha gripe é para comer. A dos outros não, come, não tem apetite, não. A minha é comendo. Comendo e tomando suco. Mas eu tava, que eu tossi esse olho aqui, parecia que ia pular para fora. Hein? E vocês acham que eu fiquei na minha mente achando que foi porque eu chego aqui e falo do falso profeta? Enfermidade acontece com todo mundo. O povo tem que parar com isso. Aí sabe o que é que traz? Aí fica com medo, não, porque eu falei de não sei quem, eu tô passando por isso porque eu falei de não sei quem. Meu irmão, vai pra palavra. Nós somos, ó, apesar de nós vivemos em Cristo, mas somos, isso aqui é uma matéria, ó. Isso aqui é uma matéria. Se você sair aqui do lado de fora, for daqui ali andando, tomar um chuvisco, você chega em casa, você gripa. Hein? Você que tem ar-condicionado dentro de sua casa, se você ficar muito tempo no ar-condicionado que tá sem limpar, o ar-condicionado tem muita bactéria, você pode pegar uma doença no pulmão. Você entendeu? É assim. Não, mas tudo é o Satanás. Tudo é retaliação espiritual, porque tá falando aqui. Ah, eu vou ficar dando ibope para diabo. A Bíblia diz que todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Pode acontecer o que for comigo, com minha família, eu vou dizer Deus. É. Pode acontecer o que for comigo, com o filho, com o marido, com quem ser. É Deus. Deus está permitindo. E eu não vou abrir minha boca para dizer que é Satanás. Se depender da minha boca para abrir, para dizer que é ele que está fazendo alguma coisa, ele vai passar mal. Hein? E se isso aí alimenta esse miserável, ele vai passar fome. Porque eu nunca vou dar legalidade para ele. Porque tudo que acontece para mim, eu vou dizer é Deus. Aconteceu um acidente, uma tragédia, foi Deus. Ah, não sei, foi Deus. É Deus que faz tudo. Ou vocês pensam que Deus só é aquele Deus que... oh, bondade, oh, porque Deus é um Deus bonzinho, amoroso. Deus, ele também é justiça. Hein? O que está acontecendo com o pastor Otto? Deus pode estar tratando com ele. É, não é diabo, é Deus. Hein? É, pode ser um processo que ele esteja passando, que Deus sabe o que é. Acontecer comigo ou com você é retaliação. É porque foi o diabo. Que negócio de diabo, rapaz? Já viu quem é blindado pelo Espírito Santo, Satanás TV? Ó, gente, eu vou ficar por aqui. Fiquem com Deus, fiquem na paz. Tchau! Gostou? Se inscreva no canal, ative o sino para receber todas as notificações e compartilhe.